galera, estamos aí com mais uma receita da cozinha da Sofia. E nós vamos fazer o que hoje, Sofia? Um pão. Fala direito esse Um pão. Um pão para nós tomar café amanhã cedo, né? Né? Hoje é sábado, amanhã é domingo, tá todo mundo em casa e nós vai comer um pãozão da hora. Então vamos lá, Sofia. Gente, a nossa receita é da hora e muito fácil de fazer, né, Sô? Então, primeira coisa que a gente vai fazer, a gente vai usar 200 ml de água morna. Aí você coloca aqui no nosso recipiente. Coloca para não espirrar, para não fazer sujeira, senão a mamãe bate em nós. Aí coloca aqui na pia. Gente, a gente vai misturar junto com essa água o que, Sofia? O leitinho morno, mais 200 ml de leite. Aí, leitinho de vaca, né? É de vaca esse leite? Esse leite é de vaca? Não. Ou é de texugo? É de neném. É de vaca, menina. Então, gente, deixa eu ver se eu lembro a receita aqui de cabeça. Agora, nós vamos usar 10 gramas de fermento biológico. Tá aberto, cuidado com o pai abrir. Não, fermento, é farinha. Você faz eu passar vergonha. Tá aberto. Põe aqui. Pode colocar todo o nosso fermento. Ah, tá bom. Espera aí que a gente precisa de alguma coisa para mexer. Mexe devagarzinho. Muito devagarzinho. Deixa eu ver se a nossa cozinha tem um fouet. Ô, Paty, tem um fouet para emprestar para nós? Espera aí, deixa eu ver se eu acho um fouet aí quando você bate. Não tô achando um fouet, gente. Achei um fouet. Tá meio quebrado, mas só tem esse. Pera aí. Ai, meu Deus do céu. Só tem esse. Quebrado? Então vamos lá. Vamos bater com esse fouet aqui mesmo. Deixa eu pegar a colher. Você bate com esse fouet pra quebrar. Então, pera aí. Deixa eu ver agora. Então nós temos que pôr o fermento para ele agir, né, no leite e na água morninha. Agora você vai colocar um pouco de farinha. Pode colocar toda essa farinha. Coloca tudo. Gente, aqui tem 300 gramas de farinha. Colocou toda a farinha? Deixa eu ver. Tem que aproveitar tudo. Mexe. Bem mexidinho. Tá bom? E a gente vai usar mais ou menos, pessoal, 600 a 650 gramas de farinha nessa receita. Tá bom? Agora, o que vai? Não, mexe mais. Deixa eu te ajudar a mexer um pouquinho. Mas tem que mexer bem. Tem que mexer bem. Para esse pão ficar da hora. Vocês mexem aproximadamente 1 minuto, 2 minutos, né? Para ficar bom. Aí, tá vendo que tá ficando bem legal a nossa massa? Né? Mexe mais um pouquinho, né? Mexe mais um pouquinho, você que meu braço cansou. Mexe direitinho, sem fazer sujeira. Pega assim, ó. Pega assim, ó, com a mão assim. Eu sei que você tá baixinha, mas você vai crescer. Aí, esse fouet não tá ajudando. Aí, agora, Sofia. Agora, o que nós vai pôr? Nós vamos colocar nessa receita açúcar. Açúcar, não, esse é o sal. Açúcar. Gente, são 5 colheres de açúcar. Pode colocar todo açúcar. Isso. Coloca todo açúcar. Isso. Pôs tudo? Pois. Agora você mexe. Mexe bem mexidinho. Vai virar uma manteiga. Vai virar um pão da hora. Manteiga. E a manteiga tá mole também? Aí, deixa eu mexer um pouquinho pra você, né? Olha, gente, como é que tá ficando o nosso pão. Fica ligadinho aí, galerinha, pra você aprender essa receita desse pão caseiro, que fica fofinho
e E maravilhoso. crocante. E muito crocante, vai ficar crocante, Sim. né? Você gosta de pão? Não. Não? Você não come pão? E a tua bisnaguinha, você não come? Sim. Tira o mão do pé, sua porca. Como é que eu vou comer esse pão depois? Esse pé sujo teu. Gente, na nossa receita, vamos colocar 2 ovos. Pode colocar tudo. Os 2 ovos. Isso, aí você vai mexer agora também. O segredo é mexer. O segredo é mexer. Deixa. O segredo é mexer. Mexe os ovos. Isso. Fica bem da hora. Vai, mexe direitinho. Tá ficando amarelo. Isso é porque você colocou ovo. Mexe direito. Aí, agora, Sofia, presta atenção. Nós estamos chegando no momento importante do nosso pão. Coloca a manteiga. 2 colheres de manteiga, de margarina. Põe tudo aí. Isso. Grudou? Peraí que eu te ajudo. Peraí. Saiu. Aqui, ó. Passa aqui, ó. Aí, agora aqui vamos mexer bem. Deixa eu ajudar. Não, deixa eu ajudar um pouquinho aqui. Não quero. Eu sei, peraí, deixa eu mexer um pouquinho aqui para dissolver bem essa manteiga. Senão não pode perder tempo, senão nós estraga a nossa massa. Tá? Olha como é que tá ficando uma massa bem cremosa. Mexe agora. Não sal não. Nós vamos pôr sal, mas vamos pôr sal já. Aí. Mexeu? Agora você vai colocar o sal. 1 colherzinha de sal. Põe tudo. Isso. Beleza. Enquanto a Sofia mexe, eu vou pesar aqui mais a quantidade de farinha que a gente precisa para concluir a nossa massa, né? Aí. Muito bem, muito bom. Aí, gente, tá ficando da hora. Agora, Sofia, olha só. Vamos colocar mais 300 gramas de farinha na nossa massa. Pode colocar tudo. Tudo. Põe tudo uma vez. Pode pôr. Aí. Isso. Isso. E agora você vai mexer. Você que vai lavar essa louça depois? Eu não. Não? Não. É você. Aí, pessoal, aqui é a nossa receita. Vocês guardaram? Depois vai estar a nossa receita na descrição do vídeo, tá bom? E eu vou te dar tem um toque especial no nosso pão que já nós vamos colocar, né? Mais um ingrediente final, que é um toque especial. Isso, Sofia. Mexe bastante. Tá duro. Isso, a intenção é ficar meio durinha assim, vai, porque nós colocamos farinha. Quer que eu mexa um pouquinho? Sim. Deixa eu mexer um pouco. Olha só, gente. Que da hora que tá ficando. Segura aí a bacia, pai. Aí, segura. Olha só. Vamos mexer. Gente, já a gente mostra pra vocês como é que vai ficar a nossa massa. Falou? Manda um beijo pro pessoal. Fala até já. Montamos nosso bolo. E a Sofia tá finalizando a massa. Amassa bem para ficar uma massa bem homogênea, uma massa bem leve. Vamos, mão na massa, gente. Vamos. Eu quero esse pão para hoje. Vamos lá. Vai, capricha. Deixa eu pôr um pouquinho de farinha aí. Capricha nessa mexida aí. Gente, nós usamos mais ou menos entre 700 e 750 gramas de farinha, tá bom? Agora estamos finalizando a massa. Aí assim que a gente finalizar, ela precisa descansar 40 minutos, tá bom? Aí a gente vai voltar e vai mostrar como é que a massa ficou para você,
Tá bom? Fala pro pessoal. Até já já, pessoal. Até já já, pessoal. Olha aqui. Beijão pra você. Então tá. Fala, galerinha. Estamos aqui de volta com o nosso pão. Olha que coisa linda que ficou. Fala aí, filha. Fala pra galera como é que ficou lindo o nosso pão. Gente, fica lindo. Agora vamos dar uma pinceladinha aqui. Com uma geminha. Tá? Logo, logo nós traz ele aqui finalizado pra vocês. Forte abraço. Manda um beijo, filha. Sabe aquele pão lá? O que tem aquele pão? Não deu certo? A nossa receita? Deu. Deu? Sim. Ficou bom? Sim, olha aqui. Vamos mostrar pro pessoal. Olha, gente, como é que ficou o nosso pão. Olha que delícia, tá cheiroso. Aperta pro pessoal ver como é que ficou maciozinho. Olha, pessoal, ó. Olha que pão macio. E tá quentinho, acabou de ser assado. Aquela massa deu para 4 pães. Olha só, grandes, enormes, né? Se você quiser, você pode fazer até para vender. Tá bom? Sim. E esse vai ser o nosso café da manhã, amanhã cedo, né? Tá quente as abelhas, você vai queimar a mão, menina. Né? Então fala pro pessoal, ó. Obrigado. Obrigado. Né? E até logo, até a próxima receita. Até a próxima receita. Beijo, abraço e... Fui.